Pronto, agora tá gravando. Então, assim, explicando para vocês, eu vou compartilhar minha tela aqui cheia. Se vocês tiverem algum problema, vocês me avisem. Eu peguei um bugzinho enquanto eu tava fazendo o vídeo lá, tá? Que eu comentei. Vocês estão conseguindo ver bem a tela aí? Beleza. Se tiver muito pequena a letra, vocês me falam também. Qual que é o bugzinho? Não é bem um bugzinho, é uma falha de teste. Porque assim, eu tinha feito na aula passada, enquanto vocês estavam aqui, eu tinha visto se essa lista aqui ela retornava true, né? Então eu tinha feito esse carinha aqui, ó, pra ver se isso aqui ia retornar true. Só que aí eu coloquei aqui. Se fosse true esse isstr, então beleza. Só que na verdade não era beleza nada, porque ele tem que ter três true lá dentro, tá? Então é só isso que eu corrigi, mas depois vocês dão uma olhada melhor no vídeo, fica mais clara essa questão aí. Então vamos continuar aqui nossa brincadeira. E cara, hoje eu tenho um recado para vocês. Caso a gente não termine isso aqui hoje, eu vou dar uma de louco, vou resolver durante a semana em forma de vídeo e depois eu queria que vocês tivessem um tempinho para assistir. Beleza? Vocês concordam com isso? Porque senão a gente vai ficar batendo essa tecla aqui até quando? Vai ficar complicado, né? Vocês concordam? Tá bom, beleza. Senão fica maçante, né? Então eu vou mostrar para vocês mais um pouco hoje de como é que a gente vai continuar a nossa brincadeira aí. E depois, se não der para terminar hoje tudo, eu vou terminar. Depois eu coloco a solução para vocês. Eu vou só copiar aqui esses passos aqui do exercício. Vou colocar no Sublime, porque fica mais fácil de eu manter as telas aqui, tá? Então, ó, eu vou. Ah, vou abrir um novo arquivo aqui, ó. Então, ó, a gente chegou a fazer a função hit, que o cara, você pode comprar cartas e irá sempre remover uma carta do baralho original, pois no momento que você compra uma carta, mesmo não poderá existir no baralho. Aí eu expliquei como é que fazia com o random, né? Eu não lembro se era o Thiago, se era o. Tinha uma pessoa que me falou, não lembro quem, que tinha me falado que teoricamente a gente sempre teria que remover a carta do topo, né? Teria que sempre tirar uma carta do topo. Isso, na verdade, não deixa de ser mentira, né? Que eu coloquei um choice aqui, e o choice, ele é random. Ele vai pegar uma carta qualquer de qualquer pedaço do baralho e colocar e devolver essa carta aqui, tá? Como é que a gente faz para devolver sempre a primeira carta? Como é que vocês têm ideia aí? A gente tem métodos para fazer isso, né? A carta do topo do baralho. Alguém chuta aí? Isso, deck pop zero. Deck pop zero vai funcionar. Só que antes disso, a gente precisa garantir que o nosso baralho está embaralhado, né? Porque se eu der um pop e o baralho não estiver embaralhado, eu vou pegar a primeira carta qualquer lá, né? Só que aí a gente entra num dilema, vamos dizer assim, né? Porque esse shuffle, ele tá vindo aqui, antes do deck, e aqui eu tô puxando uma carta. Quando a gente faz quando a gente pega uma carta do baralho na vida real, vamos dizer assim, a gente considera que aquele baralho ele já está embaralhado, né? Então aqui eu posso considerar que o baralho já está embaralhado, certo? É uma situação. Quando eu estou nessa função, eu posso considerar que o baralho já está embaralhado e fazer um pop. Não tem problema. Ou eu posso embaralhar ela no hit, tá? Eu, particularmente, eu vou preferir fazer considerando que esse baralho já está embaralhado, porque a função hit, a função de pegar a carta, ela não tem que ser responsável por embaralhar o baralho,
Eu tenho que ser responsável por pegar a carta. Aí a gente tem uma divisão de responsabilidade, certo? Se o baralho não tiver embaralhado, cara, problema de quem pegou a carta. Vamos dizer assim, tá? Então eu vou considerar que eu vou usar o pop aqui. Quer ver, ó? Vou usar o pop 0, tá? Card deck pop 0, que vai sempre pegar a primeira carta e já vai remover essa carta do baralho. Para eu abreviar mais isso aqui, eu consigo fazer em uma linha, cara. Ó, eu posso fazer assim: return deck pop 0, tá? Só deixa eu dar uma olhada. Nossa, parece que meu microfone tá dando eco, mas tudo bem. Então, ó, eu dou um return deck pop 0. Eu vou remover uma carta. Aliás, espera aí. Deixa eu ver como é que nós estamos fazendo aqui. Tá. Eu tô passando o deck e tô removendo uma carta desse deck. Então, beleza, vai funcionar. Vamos ver se vai funcionar mesmo. Esse cara já tá feito o teste para ele. Primeiramente, para eu mexer numa coisa que já está feita, lembra que eu falei para vocês? Vocês têm que ter o teste disso e o teste tem que passar. Então vamos lá: Python -m doctest blackjack. Ó, o teste passou, belezinha, não deu erro nenhum. Se a gente quiser ver com -v, também dá. Ó, 18 testes em 3 itens. 18 testes passaram e 0 falhou. Teste passou. Então funcionou, tá? Para garantir que tudo vai ficar bem, ó, a gente pode testar aqui também, se quiser. PDB 73. Ali embaixo no meu main, eu tenho a chamada dessas funções, só para a gente testar. Python Blackjack. Ó, aí ele printou o baralho, tá? E quantas cartas tem nesse baralho? Deck, Lane. Tem 52 cartas, tá? Fiz o pop, retornou um 2 de ouros. Quantas cartas tem agora? 51, tá? Então tá funcionando perfeitamente. E ele vai sempre devolver uma carta aleatoriamente. Porque aqui eu já estou fazendo o shuffle antes de chamar o hit, tá? Então é bom a gente não esquecer disso. Se você chamar o hit sem o shuffle, o deck não vai estar embaralhado. O baralho não vai estar embaralhado. Ó, então aqui, ó, tem um baralho randômico e puxou o 8 de espadas. Baralho randômico puxou 5 de paus. Baralho randômico puxou 4 de ouros e assim sucessivamente. Está funcionando. Então vamos partir para as outras funções. A gente matou a função hit. Matou a função hit. A função showHand, nessa função você deverá mostrar quantas cartas você já comprou e quais são elas, tá? Então, eu vou precisar inicialmente ter uma mão, né, para armazenar essas cartas que eu tô comprando. Então eu estou puxando as cartas aqui, ó, puxei uma carta. Mas quando eu acabo esse programa, a carta vai pro vinagre. Eu não tô fazendo nada com ela. Então eu vou ter que ter uma hand, tá? Ó, eu tô no teste hit. E aí eu vou criar o teste aqui, ó, pra mão, tá? Então eu vou ter uma hand aqui. E aí, o que que vai acontecer? Essa hand vai ter que armazenar cartas. Então vamos lá. Rende.append, eu vou dar um hit e aí eu vou pegar uma carta aqui, qualquer. Ah, se bem que eu já tenho uma rende aqui, né? Eu posso fazer um showRende com essa rende aqui, que eu tenho aqui em cima, né? Que assim eu economizo de criar outra rende aqui. Então eu vou digitar aqui showRende, que é o nome da minha função, e vou passar uma rende. E aí, conforme o exercício, ó, nessa função você deverá mostrar quantas cartas você já comprou e quais são elas. Então, aqui no caso da hand, eu tenho três cartas nela, tá? Card 1, card 2, card 3. Eu vou ter que mostrar aqui, three cards
e vou ter que mostrar quais são elas. Agora, quais são elas é um problema, né? Porque a gente, na real, aqui nessa mão ela vai ser aleatória e eu não vou saber quais as cartas vão estar lá, né? Eu posso então fazer um gato, vou fazer um gato aqui, ó, só para testar esse cara. Vou criar uma hand nova aqui, porque não vai ter jeito. Vou criar uma hand nova e vou colocar aqui o Ace de paus, Ace de paus, o 2 de paus, 2 de paus e o 3 de paus. Aí é lógico que essa sequência ela seria muito pouco randômica, né? É quase impossível você tirar essas cartas na função hit. Mas eu vou fazer isso aqui estático, só pra gente ver que tá funcionando a nossa função aqui. Ó, então ele vai exibir three cards. Como é uma string, eu acredito que ele vai mostrar sim. Deixa eu ver. Que agora eu fiquei na dúvida também. Teste. Teste. Print. Teste. Não, ele não vai mostrar nada. Ele não vai mostrar essa aspas aqui. Ele vai mostrar assim: three cards, ace de paus, dois de paus e três de paus. Então aí, próximo passo, pra gente saber se está funcionando nosso teste, é rodar o teste, né? Então, sempre pensando em fazer o teste primeiro e depois escrever a função, tá? Escrever o que você precisa fazer. Blackjack.py. Ó, que apareceu aqui, ó? Deu uma exception. Falou assim, ó: name error, name show hand is not defined. Então, beleza, vamos criar o show hand. Ó, show hand igual a none. Fazer baby steps de novo. Ó, criei uma variável showHand que não tem nada lá. Vou rodar o teste de novo. Opa, mudou o erro. Qual que é o erro agora? Type error. None type object is not callable. Então, se ele é um callable, ele tem que ser um objeto chamável. Igual a gente viu na última aula. Um objeto chamável pode ser um objeto chamável propriamente, ou uma função que também é um objeto chamável, né? Aí, ó, vou pôr aqui o show hand e dou um return none. Agora vou rodar o teste de novo. Vamos ver o teste. Ó, agora deu outro erro. Show hand takes zero positional arguments, but um was given. Ele está falando que eu não passei nenhum argumento posicional, mas ele precisa de um, que é propriamente a minha mão, né? Vou passar aqui hand como parâmetro. Beleza, rodar o teste de novo. Ó, agora deu um erro diferente, um erro mais amigável que não deu nenhuma exception aqui. Falou aqui, ó: failed example, show hand, esperado a nossa combinação de cartas lá, que na verdade ele retornou none, né? Got nothing. Ele retornou none. Então vamos ter que resolver isso aí. Bom, primeiramente, como é que eu vou fazer isso? Eu vou escrever uma mensagem, certo? Essa mensagem, eu só vou definir o que que eu vou colocar nela. Eu não vou escrever nada ainda, ó. Vou colocar aqui card. Aí eu coloco aqui as cartas, certo? Ó, de uma maneira bem básica, para o meu teste passar, eu teria que fazer isso aqui, certo? Aí, ó, msg ponto format o len da hand. Não, isso aqui vai ficar muito confuso, né? Vamos melhorar. QTY cards. Isso aqui é quantity cards, tá? QTY cards. Depois eu vou pegar a primeira carta, a segunda carta e a terceira carta. Quem chuta aqui
Como é que eu poderia mapear isso aqui? Eu tenho três cartas numa lista. Eu quero transformar essa lista. Aliás, acho que nem essa lista eu nem preciso transformar ela. Eu vou tentar fazer isso aqui, ó. Vamos ver se vai funcionar. Acredito que vai. Se funcionar, vou explicar para vocês como é que funciona esse negócio aí. É, não funcionou. Must be mapping, not list. É, então ele não funcionou essa expansão. Então, como é que eu poderia fazer aqui? Ele já é uma lista. E eu quero passar três coisas aqui que estão nessa lista. Tá? Vamos testar de novo aqui, ó. Desse jeito também não vai, tá? Eu poderia fazer desse jeito tosco aqui, ó. Passar range 0, range 1 e range 2. Assim vai funcionar. Mas não é o jeito mais bonito, eu acho. Mas. Ah, filho da mãe, ó. Eu falei que não ia precisar da aspas, mas ele tá pedindo a aspas, ó. Ele recebeu com a aspas, tá? Mas eu posso fazer de outra maneira também. Ah, não. Acho que esse show range, a gente pode dar um print aqui, ó. Que aí provavelmente ele vai ficar igual aquele resultado ali. Esse show range não precisa fazer return. Ó, funcionou. Passou o nosso teste, tá? Qual que é o problema dessa função aí, galera? Qual que é o problema que vocês veem aí? Isso, não pode ter mais de 3. Exatamente. Aí é que o que é simples começa a ficar um pouquinho complexo, né? A gente sempre pensa que é mais simples, mas não é. Então, vamos fazer mais um teste aqui, ó, para a gente testar essa outra condição. Eu vou colocar aqui, ó, sol eyes, show hand vai ser hand. Agora vai ter um card que vai ser o eyes. Aí vai falhar o teste. Vai falhar o teste. Entenderam esse teste que eu fiz aqui, ó? Agora tem só o eyes nessa hand. E aí quando eu dou show hand, ele vai aparecer um card e mostrar o eyes, somente o eyes. Ó, vamos lá. Agora deu um monte de pau aí, ó. List index out of range. O que significa isso? Que eu tô falando aqui que a minha hand tem o elemento 1 e tem o elemento 2, quando na verdade não tem. Então ele dá essa mensagem, ó. List index out of range, ou seja, a lista passou do limite esperado, tá? Ultrapassou o limite esperado, vamos dizer assim, né? Então, o que que a gente pode fazer aqui para resolver esse problema? A gente pode fazer de uma maneira mais simples, tirar isso aqui, tá? Deixar só isso aqui, primeiro, inicialmente. Daí a gente tem uma função chamada join. Vocês já viram essa função alguma vez? Quem não viu? Não? Ó, então eu vou fazer um IPDB 73 aqui, ó. Port IPDB 73. Só para vocês entenderem melhor como é que vai funcionar o nosso negócio. Aqui, ó, é só o mapeamento da mensagem. Eu estou colocando aqui, cada chavezinha dessa aqui tem que ser substituída por um conteúdo, tá? Qual o conteúdo? Eu não sei ainda. Vou descobrir nas linhas de baixo aqui, que para não ficar estático, né? Aí, ó, eu vou rodar aqui nosso blackjack. Ah, só que tem um detalhe, né? Se eu não rodar, não colocar aqui o nosso range. Se eu não colocar o nosso range. Não, eu vou colocar uma carta aleatória aqui mesmo. Eu vou pegar aqui, ó, desse baralho. Vou criar uma variável range, que vai ser uma lista vazia. E aí aqui o card, eu não vou, não vai mais ter card. Vai ser range.append o hit. Tá? Aqui eu peguei uma carta e coloquei dentro da range. Aqui peguei mais uma e coloquei dentro da range. Aqui peguei mais uma e coloquei dentro da range. Tá claro isso aqui? Tá claro? Beleza.
Peguei três cartas aqui, tá? Eu vou printar isso aqui, só pra gente ver como é que fica, inicialmente. Ó. Peguei três cartas agora, ó. Cada vez eu vou pegar uma lista de três cartas, ó. Só que aleatórias, tá vendo? Então, aí. Peguei lá as cartas. Agora eu vou fazer o seguinte. Vou dar um show hand. Não vou mais precisar desse print. Show hand. Hand. Tá? Daí. Vamos rodar de novo. Que agora vai aparecer lá no setTrace. Pra gente entender que código vai fazer. Aqui, ó. Eu tenho a minha mensagem. Só que só tem dois espacinhos aqui para colocar coisas nessa mensagem. Uma coisa vai ser a quantidade e a outra coisa vai ser as cartas em si, né? Aqui eu tenho range, que é uma lista. Existe uma função de string que transforma lista em string. É muito legal isso. Ó, eu posso passar uma string vazia com uma vírgula e um espacinho aqui. Vocês estão conseguindo ver bem meu terminal? Aí eu faço join range. Ó que mágico isso aqui. Ele pegou minha lista, ele fez um join, que é uma concatenação de uma string com cada elemento que estava na lista. Viram que louco? O que é mais da hora é que ele não coloca a vírgula nem no começo da lista e nem no final da lista, ele só coloca entre os elementos. Essa função é útil pra caramba, cara. Pra caramba. Tipo, é muito útil. A gente usa ela muito pra fazer montagem de query, por exemplo. Você vai fazer uma query pra rodar num banco de dados. Você vai fazer um select loucão lá. Todo mundo sabe aqui o que é SQL, né? Vocês já mexeram com SQL alguma vez? Ó, tipo, você vai fazer um negócio assim, ó. Select asterisco from. Blá blá blá, eu tô digitando no chat, daqui a pouco aparece aí. Aí você coloca o where, código, por exemplo, in. Aí você faz lá, sei lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ó, essa expressãozinha SQL aí que eu coloquei no chat, você usa muito join, porque esses elementos que eu passei aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eles podem ser uma lista. Só que na hora que você vai mandar para o banco isso, tem que virar uma string. Entendeu? Porque a maioria das bibliotecas que funcionam com o banco de dados, eles aceitam queries em formato string. Tá? Hoje em dia, a gente tem métodos muito mais evoluídos no Python para a gente não precisar trabalhar com query pura, assim, né? Com texto. Mas eventualmente a gente precisa fazer isso, porque a gente nem sempre vai ter um ORM à sua mão lá, a seu alcance, dependendo do que você vai fazer. E você precisa fazer uma query um pouco mais complexa. Ou você precisa fazer um script que seja rapidinho, que não tenha muita complexidade. Então, virou mexeu, você vai precisar continuar fazendo SQL. Essa é a realidade. Infelizmente. Gostaria que fosse outra realidade, na verdade. Porque eu também não gosto muito de fazer essas queries, montar essas queries. Mas às vezes você precisa fazer. E uma forma legal de fazer é com o join, dessa maneira que eu fiz aqui. A gente serve para essas cartas, mas serviria perfeitamente para fazer isso também. Então, ó, aqui a gente tem essa listinha. E aí, o que que acontece? Eu tenho a minha mensagem lá, ó. Se eu colocar format, eu vou passar aqui, por exemplo, ó, três, que são três cartas, né? E daí eu posso passar esse join aqui, ó, do jeitinho que ele tá aqui embaixo. Ó, o que vai acontecer? Vai dar a saída que a gente quer, cara. Ó, que louco. Fica perfeito. Então, problema resolvido. A gente vai pegar essa função aqui, ó, o join. O join, ele é meio curioso você usar ele assim com vírgula, né? Só que o que vocês têm que entender aqui é o seguinte. Essa expressão aqui, ó.
aspas, uma vírgula, um espaço, uma aspas. Que é isso aqui para o Python? Alguém se arrisca? O que significa isso para o Python? Esse carinha aqui, ó. Ou até poderia ser Rafael também. É uma string. Só que ele é uma string, mas assim, como tudo no Python é uma string, ele tem uma importância maior, porque ele não é só uma string. Ele é um objeto de string, certo? Tudo que é objeto no Python tem métodos. Tudo que é objeto tem método, tá? Se eu colocar aqui dir Rafael, ele vai me mostrar uma porrada de coisa que eu consigo fazer com o Rafael. Tá vendo? Eu consigo, por exemplo, chamar o método upper para deixar tudo maiúsculo. Ó, eu consigo colocar, por exemplo, o title, que vai deixar a primeira em maiúsculo, tá? Então, assim, o join, ele não funciona com mágica, tá? O join, ele funciona com qualquer string que você passar para ele. Se eu passar aqui Rafael ponto join, aí eu passar minha hand, olha o que vai acontecer. Ele vai passar aqui, ó, 4 de ouros Rafael, 6 de ouros Rafael, as de copos Rafael. Então, o join, ele vai funcionar com qualquer string. Ele concatena strings com listas, tá? Então, ele coloca a primeira ocorrência aqui da string no meio dos elementos da lista que ele está trabalhando aqui, tá? Então, ele funciona dessa maneira. O join é um método que você usa em objetos string, entendeu? Por isso que ele funciona dessa maneira, não é bruxaria, não. Se você achar muito complexo usar desse jeito, também existe outra forma. Você pode criar uma variável aqui, teste, se você quiser, e coloca uma vírgula, um espaço aqui. Daí você coloca test.join rand. Também vai funcionar, tá vendo? Aí fica talvez mais claro para vocês entenderem o que que é isso. Vocês podem chamar de separator. Separator. Separator, ó. Aí você coloca separator join range. Separator, será que é o nome certo para isso que eu estou querendo fazer? Alguém aí se arrisca? Eu acho que não tá tão errado. Deixa eu ver aqui. Separador. Separator, ele chama spacer, separating, parting. Vou chamar de separator mesmo. Só para ficar mais claro para vocês entenderem o que que está acontecendo aqui. Que o join não funciona com mágica, né? Nada do Python funciona com mágica, tá? Sempre tem uma explicação lógica para as coisas. Basta vocês entenderem o que que acontece ali. Vou chamar de separator, então, e vou colocar uma vírgula, um espaço. Aí, ó, vou colocar aqui cards igual. Daí eu vou colocar aqui meu separator ponto join aí range. Legal? Aí o que que vai acontecer? Essa mensagem aqui, vou passar cards. Ó que beleza. Pegaram a ideia aí? Tranquilo isso aí? De boa? Ó. Então, cara, esse join é muito bom, cara. Esse join é sensacional. Ó, vou rodar o blackjack aqui, ó. Agora funcionou. Three cards. E aí mostra as cartas ali, ó. Que beleza. E se forem duas cartas? Se forem duas cartas? Se forem duas cartas, perfeito também. E se for uma carta? Se for uma carta, vai dar um problema que ele fala one cards. Como eu sou um cara chato, meu teste aqui, ele vai falhar. Por quê? Que quando é uma carta só, ele não tem S.
Quando é duas ou mais, ele tem o S. Pegaram essa? Então, o que que eu vou ter que fazer aqui? Tem várias formas de eu resolver esse S aí, né? Eu posso aqui fazer do método mais fácil inicialmente. Sempre penso no mais fácil, né? If range. Aliás, eu já tenho a quantidade aqui. Eu já tenho a quantidade. If quantity cards maior ou igual a 2 vai se chamar cards. Se não, vai se chamar card. Certo? Tranquilo aí? Agora vai funcionar? Funcionou. Perfeito. Olha lá, ó. One card. Ó. One card. Agora eu vou colocar mais de uma carta. Dois, três. Ó. Three cards. E com duas. Funciona? Com duas cartas. Funciona perfeitamente também. Tá? Então aí, tá terminado nosso show hand da maneira mais simples possível. Existem formas melhores de fazer? Cara, com certeza existe. A gente cabe a nós descobri-las, né? Depois ir refatorar esse cara aqui. Por enquanto a gente vai deixar assim mesmo. Aqui, ó, já tem uma duplicidade de código que eu não gosto. Então eu vou fazer o seguinte. Nessa hand, posso fazer da seguinte maneira: fazer um list comprehension aqui, ó, for e não, underline range 2. O que que vai acontecer aqui? Tá claro isso aqui para vocês? Só ficou deu um invalid syntax. Ah, tá faltando o in, né? Tá tranquilo isso aqui para vocês, ó? Essa linha que eu fiz aqui, 75. Ninguém vai perguntar nada? Tô esperando que alguém pergunte, que aí tem uma pegadinha do malandro aí, hein? Isso. Underline. Cara, esse underline, quando você usa ele num for, na verdade ele não serve para nada. A intenção dele é justamente não servir para nada. Isso aqui é uma convenção dos caras que programam em Python para quando você não tem significado para esse valor. Porque o que que acontece? Esse for aqui, ó, eu estou rodando ele, ó, e eu estou incrementando a quantidade de cartas na minha mão, certo? Vou ter duas cartas lá de acordo com esse range aqui. Mas esse valor do range, o 0 e o 1, que vai aparecer aqui para mim, eles não são importantes. O que é importante para mim é o loop aqui, tá? Então, quando eu não quero o valor, eu uso underline. Certo? Ficou claro? Isso aqui não é uma regra do Python, mas é uma convenção. Convenção é uma coisa que os caras falam que é assim. Você segue para manter o padrão da linguagem, o padrão dos programadores da linguagem, vamos dizer assim, tá? Você não é amarrado, você pode colocar um I aqui, um Rafael aqui se quiser, ó. Pode colocar, mas fica estranho, fica mais feio, vamos dizer assim, aos olhos de quem programa em Python. Se você fizer assim, ó, o cara sabe que você não está usando esse valor para nada. Ele fala assim, ah, ele vai bater o olho aqui e vai falar assim, cara, não serve para nada isso aí, beleza, vou deixar assim, entendeu? Então fica mais fácil para olhar e entender. Beleza. Terminamos nossa função show hand, tá? Acharam complicadinha essa função aqui? Ou tranquilo? Conseguiram implementar ela? Sozinhos? Entendi. Como é que você fez, Vinícius? Está com o seu código aí? Oh, outra coisa, galera. Esse repositório que eu fiz aqui, o jogador tem cartas. Form lane player join.
É, ficou bem parecido, né, Vinícius? Bacana. Legal. Boa noite, Felipe. Ficou legal. Então, outra coisa que eu ia comentar com vocês. Vocês criaram conta no GitHub? Vocês têm conta no GitHub? Quem não tem? Quem tem e quem não tem? Beleza, todo mundo tem. Certo. Então agora vocês vão ao passo 2. Qual que é a conta? Pode passar por Hangout aí mesmo, pelo chat. Beleza, do Thiago. Eu vou marcar aqui, ó. Ó, já vou até adicionar um arquivo aqui, ó, chamado contributors.md no repositório. Isso é uma prática comum no GitHub também, tá? Ó, Thiago Lopes Elton Andrade, tá cortando o nome ali, deixa eu ver aqui. Andrade. É Andrade Rodrigues, Elton? Ah, beleza. Imaginei. Rodrigues, Felipe Santos e Vinícius. Tem acento no Vinícius? Não? Beleza. Então, ó. Vou colocar aqui contributors, tá? Daí aqui, ó. Vinícius Selms, Felipe Santos, aí o Elton Rodrigues e o Thiago Lopes. Vocês já usaram o GitHub antes? Vocês sabem fazer um clone, por exemplo, do repositório, se precisar? Tá. Então, tranquilo. Então, é o seguinte. Eu vou dar permissão para vocês nesse repositório. Python Study Group, tá? No final da aula de hoje. E daí, vamos fazer um negócio aqui, ó. Organizado, tá? Eu coloquei aqui. O arquivo contributors. O contributors na verdade não serve para nada. Ele serve para dizer para as pessoas quem está contribuindo com esse projeto aqui, tá? Então eu coloquei vocês. Ah, eu acho que eu vou colocar o meu também, que acho que é bacana, né? Rafael Henrique da Silva Correia. O meu é Rafael Henrique. Aí, o que que acontece? Vamos criar uma pasta aqui, ó, mkdir Black Jack. Criei uma pasta, tá? E só que antes disso, vamos comitar essa alteração aqui primeiro. Git commit, opa, git add Black Jack, git commit menos -m implement, não. Create show hand function, tá? Aí, ó, git push origin master. Aí o contributors, git add, git commit menos -m adding contributors of Python study group. Então aí ó, eu tenho uma pasta blackjack agora, tá? Nessa pasta blackjack, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar blackjack.py, vou mover para blackjack. Aí lá na pasta blackjack, vou fazer o seguinte. Mkdir Rafael Henrique. Aí vocês vão criar, quer ver, ó, vou criar umas pastinhas aqui com o nome de vocês, com o usuário de vocês do GitHub. Ah, fica melhor. Contributors. Ó, mkdir
Blackjack, Thiago. Mkadir, Blackjack, Elton. Mkadir, Black. Opa! Mkadir, Blackjack, Felipe. Mkadir, Blackjack, Vinícius. Aí eu tenho que fazer uma gambetinha aqui. Porque se eu não fizer essa gambetinha, eu vou colocar o meu aqui, Blackjack, Rafael. Essa gambetinha aqui que eu vou ter que fazer é porque senão eu não consigo comitar a pasta vazia pro Git, tá? Eu vou criar um arquivo aqui, ó. Elton.file Felipe, Thiago e Vinícius. Certo. Aí, ó. Git add, git status, git add, blackjack, e eu vou colocar aqui, git commit menos m, create directories for contributors. Como esse script é pequeno, ele não chega a ser um projeto, né? Eu vou criar uma pasta para cada um de vocês e vocês colocam a solução de vocês lá dentro. O que que vocês acham? Fica bacana? Sim, todo mundo olha do outro, pode comparar depois, tranquilão, né? Sem pressa. E aí fica fácil. Melhor do que a gente ficar colocando CodeShare.io lá e perdendo o link toda hora, né? Que é o meu caso, por exemplo. Beleza. Então aí, para vocês clonarem depois o repositório, quer ver, ó, o cara do o repositório em si é esse aqui, GitHub Rafael Henrique, repositórios Python Study Group, esse cara aqui, legal, ó. Depois vocês mandem um commit lá com o nome de vocês, tal, certinho. E eu vou dar permissão nesse repositório aqui também, porque é meio chato. Eu acho que não tem uma forma de liberar essa permissão assim para todo mundo de uma vez, tá? Eu vou liberar a permissão para vocês, depois vocês fazem isso. Vocês podem fazer commit direto no master lá. Legal? Cuidado só para não apagar o código dos outros, né? Que isso é chato também. Se apagar, cara, se apagar, me avisa, a gente tem sempre plano B. Só que me avisa que você apagou. Não queira dar uma de desentendido depois falar assim: "Não, não apaguei nada, não". Que aí dá pra ver pela árvore de commit lá que foi você, fica mais feio ainda. Beleza? Eu ajudo vocês se isso acontecer. Então vamos lá. Tem o showhand. E aí o próximo vai ser o showPoints. Nessa função você deverá quantos pontos acumulados você tem com as cartas que já comprou. As vale um ponto, cartas de número valem a mesma quantidade do número, cartas de figuras valem 10 e função. Ah, opa! Pera aí. Função surrender é outra função. Vamos fazer isso aqui então. Agora, showPoints. Show points. O show points, eu vou ter algumas cartas na minha mão e vou passar aqui quantos pontos acumulados você já tem com as cartas que já comprou. Vou passar uma hand também. E a partir dessa hand, eu vou ver quantos pontos eu tenho. Aqui, por exemplo, com o ice, eu tenho um ponto. Simples assim. O show points. Deixa eu ver. Nessa função. Como. Tá, é isso mesmo. O show points com outra hand aqui, ó. Vou pegar essa aqui. Que tá um pouco diferente. Com essa hand, vai dar 1, 2, 4. Certo? Não. 4 não. 5, 6. 6 pontos. Daí, vou pegar uma carta de figura agora. Pegar um valete e um rei.
Ó, com essa hand aqui, eu vou ter um valete, um rei e o 3. Vou ter 23. Vou ter 23 pontos, tá? Então eu já tenho três testes aqui. Ah, uma coisa que eu esqueci de fazer foi comentar aqui o teste do showhand, só pra gente ficar mais amigável aqui, que o teste tá ficando bem grande. E tá ficando bem complicado de ver. É, show hand. Essa questão do teste ficar bem grande, bem complicado de ver, é uma questão que eu quero mostrar para vocês como é ruim trabalhar com o doc test quando o teste começa a aumentar muito, tá? Logo, logo a gente vai resolver essa questão, que a gente vai pular para outra ferramenta mais avançada de teste, tá? Para não passar por isso. Mas, por enquanto, a gente vai continuar usando o doc test para vocês ficarem mais familiarizados com a questão dos testes. Vou pôr aqui. Ah, não, aqui é o show points. Teste show points. Beleza. Aí aqui, teste show points. Um, não, dois. E aqui, teste show points 3. Beleza. Ó, então nossos testes estão escritos. Agora vamos começar de novo. Mesmo procedimento. Ó, Python menos m doc test blackjack.py. Passou? Ué, não é pra passar não. Por que que passou? Show points. Salvei esse negócio, salvei. Show points, papapá, doc test. Ué, que macumbaria que é essa? Ah, eu não estou mais com o Blackjack aqui, né? Eu mudei de diretório. Aí, agora vai funcionar tudo. Beleza, agora falhou. Tá vendo como falhar é bom às vezes? Nem sempre, às vezes, não falhar é bom, entendeu? Porque às vezes você quer que fale e quando não falha é que é o problema. Acontece muito isso, viu? Na vida real também. Ó, então aqui a gente quebrou o teste, ó. Quebrou o primeiro, quebrou o segundo e quebrou o terceiro. Então, ó, 3 off, 3 de 27 falharam, tá? Teste falhou, 3 falhas. Vamos ver o que tá acontecendo aqui então. Ó, name error. Show points is not defined. Ele não criou a função ainda. Aqui eu já vou criar a função, vou pular aquele erro do callable, né? Se bem que o Felipe entrou agora, vou fazer aqui só para o Felipe ver como é que é o procedimento básico. Ó, não tem show points definido. Show points igual a none. Agora eu tenho show points, certo? Eu tenho show points, vou rodar o teste de novo. Agora deu outro erro, ó. Type error. None type object is not callable. Ou seja, precisa ter um objeto chamável ou uma função que também é um objeto chamável, tá? Então vou criar uma função showPoints. Def showPoints. E vou retornar none. Opa! Vou retornar none. Vou rodar de novo. Ó, tá falando agora. Show points takes zero positional arguments, but one as given. Ou seja, ele tá querendo receber um argumento, só que ele tá falando aqui que não tem nenhum. Eu passei um, mas ele não tem nenhum. Então eu vou ter que criar um argumento aqui, chamado hand, certo? Que vai ser minha mão novamente. E aí vamos rodar de novo o teste. Ó, o que que aconteceu aqui? Falhou. Ele esperava receber 23, só que ele recebeu nada. Got nothing. Então, o que que acontece? O jeito mais porco de resolver isso aqui é passar o número, né? Ó, vou passar um aqui, return 1. O return 1, ele vai dar sucesso em um teste, ó. Agora tá falhando dois, ó.
Só que os outros dois vai dar a falha. Porque um está esperando receber 6 e receber 1, o outro está esperando receber 23 e receber 1 também. É um problema isso, né? Então, vamos resolver isso. A regra aqui, ó, é essa aqui. Vamos copiar essa regra aqui para sacanear o negócio. O as vale 1 ponto. Tô falando aqui, né? Como é que eu vou descobrir se tem um as na hand? A hand é uma lista composta de várias cartas. Ó, cada item da lista é uma carta diferente. Para mim aqui não interessa o naipe, perceberam, né? Só interessa a carta em si. O as, o ouro, os números, o rei, o valete, a dama, né? Dessa maneira eu vou contabilizando os pontos. Vocês têm ideia como é que a gente faz para descobrir qual que é a carta? Como é que vocês fizeram isso? Que agora até eu tô curioso para saber como é que vocês fizeram isso aí, que eu tenho uma solução na minha cabeça aqui. Find. Ó, é uma boa, hein? Find é uma boa. Alguém fez diferente? Ó, vou pegar aqui, vou colocar um as de paus. Ó, tô com o IPython aberto aqui, vou chamar de card. Ó, card.find, e vou dar uma interrogação aqui para ver como é que ele funciona, ó. Eu tirei o naipe e depois analisei. Boa ideia também. O find, ó, ele return the lowest index in S where string sub is found. Então ele retorna o menor index no S quando a substring sub is found. A substring sub vai ser essa aqui, certo? E o S vai ser a string que eu passar, que no meu caso é o card. Então, ó, vamos testar aqui se funciona isso aqui, ó. A. Zero. Funciona. Rei, menos um. Dama, menos um. Valete, menos um. Cara, ó, Elton, você conseguiu arrumar uma solução melhor do que a que eu tinha para mostrar. Parabéns. Isso que é bom, tá vendo? A gente fazer exercício diferente. Por isso que eu tô falando, é legal a gente ter essa troca de conhecimento lá no GitHub. Cada um coloca a sua solução, depois a gente analisa. O que que eu pensei em fazer? Ó, o do Elton, o que que acontece aqui, ó? Quando você faz um find, se ele retornar zero, é porque é a carta que você quer, porque ele vai retornar o index, ou seja, ele retorna a posição da onde está aquela palavra, tá? Aquela string que você quer. Então a posição que a gente quer aqui é a posição zero, certo? Porque o card, ó, na posição zero é o as, na posição 1 é o naipe, certo? Então quando você faz o find as, ele vai retornar a posição zero. Se eu fizesse find com naipe aqui, ó, que é paus, ele retorna a posição 1, certo? E quando ele não encontra, ele retorna menos 1. Ó, que sensacional. É uma puta ideia boa essa, Elton. Parabéns. Então, qual que é a minha ideia que eu tinha aqui? Que eu já tinha feito da outra vez dessa forma. Existe um módulo do Python de regex, certo? Eu tava pensando em resolver isso com regex. Só que dá certo também. Mas por que que eu tô falando que a solução do Elton é melhor? Porque a solução do Elton é mais rápida, entendeu? A minha, eu creio que ela deve ser mais pesada, entendeu? Mas funciona também, ó. Se eu colocar import re, aí o que que eu vou fazer? re.search, eu coloco card, e aqui a expressão que eu quero. Por exemplo, as. Aí acho que eu tenho que colocar. Ah, acho que não sei se preciso. Ah, acho que eu preciso. Preciso colocar ponto asterisco, ponto asterisco. Não, acho que eu estou invertendo. Eu sempre inverto essa desgrama aqui. Pera aí. Interrogação. Pattern é.
O pattern vem na frente. Novamente eu inverti pela milionésima vez. O pattern é o que você quer achar, é o padrão que você quer achar. E a string vai ser a string onde você quer procurar o pattern. Ó, eu tava pensando em resolver dessa maneira aqui, ó. O search, tô procurando o ice dentro do card. Se eu tiver procurando o rei, por exemplo, ele não retorna nada, certo? Quando eu tô procurando o ice, ele retorna um cara aqui pra mim que chama SREMatch, é um objeto. Eu consigo usar isso aqui facilmente num if, tá? Porque, ó, eu coloco aqui if, isso aqui, print é um as, tá? Por exemplo. Ó, é um as. Se ele não retornar nada, ó, eu tô procurando um rei, por exemplo, agora. Ah, ele não é um as. Porque quando ele retorna esse objeto aqui, ó, que é match, significa que ele conseguiu achar a ocorrência que ele estava procurando dentro do regex. Tranquilo aí, galera? Ficou muito complexo esse negócio de regex aqui. re.search. Tranquilão? Mas eu acho ainda a solução do Elton melhor. Que a solução do Elton é nativa de string. Tudo que é nativo tende a ser melhor, sem precisar importar módulo. No caso, esse módulo RE, ele é padrão do Python. Ele não é third party que a gente fala. Ele não é de fabricante. Ele não é de outras pessoas. Ele é da standard library do Python. Ele é padrão do Python. Ele já vem com o Python. Todo Python que você usa, ele já tem o RE. Só que você tem que importar, entendeu? Mas de qualquer maneira, tudo que você puder usar que já é incluso ali, quanto mais incluso for, melhor, tá? Geralmente. Porque tem módulos em C por baixo que deixam o desempenho bem melhor, entendeu? O Python, ele te dá essa interface bonita, mas tem muita coisa em C por baixo dos panos, na hora de interpretar as coisas, tá? Até o interpretador, esse cara que a gente usa aqui do Python, padrão, ele é chamado de CPython, tá? Até se alguém perguntar isso pra vocês, quer ver, ó, deixa eu botar uma referência aqui. CPython. O CPython, ele é a implementação principal do Python, que é a que a gente está usando aqui no momento. Ó, deixa eu ver se no Wikipedia tá bacana. A implementação principal da linguagem Python, escrita em linguagem C, é desenvolvida e mantida por Guido Van Rossum e diversos outros desenvolvedores espalhados pelo mundo. C Python é interpretador de bytecode. Ele possui uma interface funcional em diversas linguagens, incluindo C, na qual bindings podem ser escritos explicitamente em qualquer outra linguagem diferente de Python. Então, ó, só deixar a referência para vocês aí. Cara, muito legal isso. Então, assim, é bom vocês saberem isso também. Eu não tinha falado nas primeiras aulas, mas a gente usa o CPython. Porque tem uns outros caras que chama IronPython, se eu não estou enganado. Daí tem o Jython, que eu não sei se é CPython por baixo, mas tem o PyPy. Tem várias versões. Cada uma funciona de um jeito melhor. Para coisas específicas, vamos dizer assim, né? O PyPy, eles dizem, pelo menos diziam há pouco tempo atrás, que ele era muito mais rápido que o CPython, né? Até se você colocar no Google CPython, vai ter referência de PyPy versus CPython aqui. Eu tinha visto uma aqui agora mesmo. Agora eu perdi ela. Quer ver, ó? Ó, até no Google aqui, ó, no segunda pesquisa de sugestão aqui, ó, CPython versus PyPy. Então, ó, tem uma conversa aqui no Stack Overflow, ó. Why should I use PyPy over CPython if PyPy 6.3 times faster? Então, assim, tem várias coisas de performance voltados a esse PyPy. Se quiserem dar uma olhada,
Página principal desse cara está aqui. Ó, ele está falando de performance, justamente. Eu particularmente eu não sei, eu nunca usei, tá? Esse PyPy, mas eu escuto todo mundo falar que ele é mais rápido em relação ao CPy. Não sei se é mesmo. Vocês conheciam isso aí já? CPy, PyPy, blá blá blá. Já tinha escutado falar isso aí? Não? Então, no PyEnv, ó, PyEnv versions. Não, versions não. Install menos L. Olha o tanto de versão de Python que eu tenho aqui, cara. Eu tenho as releases normais do CPython, essa 2.1.3 até 2.6, que é desenvolvimento. Depois tem o Anaconda, que, se eu não estou enganado, ele usa o CPython também, só que ele é para computação científica, para data science, esse tipo de coisa. Ele vem com umas coisas mais voltadas a isso, já vem pronto para o cara fazer isso. Aí o IronPython, que eu não sei nem explicar o que é. O Jython, que é uma versão do Python para rodar jar de Java. Ele mistura algumas coisas de Java com Python. Eu tenho umas apostilas se alguém se interessar. Tem esse Miniconda, que acho que deve ser parecido com Anaconda, mas teoricamente deve ser menor, né? Imagino eu. Aí tem o PyPy, com uma porrada de versão diferente aqui também. E tem esse Stackless, que eu não faço ideia do que seja também. Então, assim, no quem quer testar versões diferentes do Python, recomendo usar o PyEnv, que eu até fiz um post no meu blog tempinho atrás falando sobre o PyEnv, tá? Quer ver, ó? Não sei se vocês chegaram a ver. Então, se vocês quiserem brincar com outras versões do Python, recomendo ler esse post inicialmente, porque vai ficar muito mais fácil para vocês instalarem, tá? Não é muito difícil instalar, não, tá? Fica tranquilinho. Bom, então voltando aqui à nossa função, tem o show points. O show points, então, eu vou usar a solução que eu considero melhor, que foi a do Elton, que eu achei melhor que a minha, sinceramente, usando o find. Só deixa eu voltar aqui no IPython, vou dar uma colada aqui. Ó, então aqui, ó, o find, eu posso inteirar naquelas cartas da mão for card in hand, certo? If card find. Aqui vou ter que colocar igual a zero. Não que eu goste muito, mas aí, ó, vou fazer os ifs aqui. E find card ice igual a zero. Aqui vai ser os números, né? 2. Não, aqui, será que não teria como eu fazer uma forma mais fácil? Aqui eu já acho que seria mais fácil usar regex. Sabe por quê? Naquela expressão do search, acho que eu vou usar um pouco da solução do Elton, um pouco da minha. Fica mais didático também para vocês, eu acho. Ó, se eu colocar o regex search, vou colocar aqui card de novo. Vou colocar um número, ó, 4. E o 4 vai ser de ouros, que seja. Ouros. Se eu colocar aqui esse meu search, eu consigo pegar todos os números numa porrada só. Ó, 0 a 9. Eu conseguiria fazer isso, ó. Entenderam? Se eu tiver um número de 1 a 9, aqui não precisava ser 1, né? Poderia ser 2, porque eu não tenho 1 no baralho. 2 a 9, ele vai me dar um match.
Isso seria legal, porque aí eu evito de fazer uma porrada de if, porque senão eu teria que fazer um find para cada número. Entenderam a ideia? Então, eu acho que eu vou deixar a solução do Elton no as, que é legal. E daí aqui, ó, eu vou fazer elif search 2 a 9 card, né? E aí, a outra regra é cartas de figuras. Coloco elif re.search. Aqui eu não me lembro exatamente como é que é a expressão. Vou ter que fazer aqui. Pera aí. Rei, valete, dama. Tá. Card igual rei, paus. Sei lá, vou escrever paus aqui. Paus. Não é assim. Eu acho que é com colchetes mesmo. Beleza, funcionou. Essas expressões, esses patterns da regex que eu tô passando aqui, é um assunto bem complexo, tá? Você fazer expressão regular é um assunto complexo. Então, eu não vou entrar em muitos detalhes como é que eu tô fazendo isso. Mas assim, só para vocês entenderem, a primeira aqui, ó, do 2, ele está pegando aqui um padrão do 2 até o número 9, certo? Então, se tiver do 2 até o 9 dentro dessa carta aqui, ele vai entrar nesse if. E aqui, se tiver o rei ou o valete ou a dama, ele vai entrar nesse if aqui. Tranquilo isso aí ou ficou enrolado? Tranquilo? Beleza. Ó, aqui eu tenho um jeito diferente de fazer. Só não sei se vai enrolar a cabeça de vocês. Porque isso aqui eu tenho como pegar o número de dentro da string. Quer ver, ó? Vamos com calma. Vamos com calma para não complicar a cabeça de vocês. Eu tenho aqui total. Não, vou colocar aqui points. Vou começar em zero, né? Se tiver o as, eu vou dar aqui points mais igual a 1. Vou somar um ponto. Se for 0 a 9, de 2 a 9, eu vou ter que pegar e somar o número. Então vamos pular aqui por enquanto. Vou dar um pass. E o points de rei, valete e dama, eu vou somar 10. E aí, depois que eu fizer esse for em todas as cartas, eu vou dar um return. Ah, vou return. Será que eu dou um return? Acho que eu vou dar um return. Points. Fica melhor. Aí, ó, o que que o Sublime está reclamando? Porque eu não importei o RE lá em cima. Que eu preciso importar o RE. Ó. Port RE. E eu acho que esse random aqui que está aqui em cima está sobrando. Vamos ver se a gente está usando ele em algum lugar. Não está usando. O que que foi, Felipe? Search A. Asterisco carta, meus pontos mais um. Elif, RG. Vixe, mas daí dá trampo, hein, mano? Nossa, daí dá muito trampo. Então, eu tava pensando em fazer assim também. Cara, não tá errado, tá ligado? Tipo, em termos de desempenho, vai funcionar. Tipo, não vai ficar devagar. Vai ficar normal, cara. Vai funcionar. Só que eu acho que fica muito código, sabe? Sendo que a gente pode fazer um pouquinho mais simples. Aqui, ó, nessa regex, o que que eu posso fazer? Vou ensinar vocês uma arte ninja aqui, ó, do regex do Python, que funciona assim. Primeiro você escreve o pattern, depois você faz o match, tá? Como é que funciona? Ó, isso aí tá na documentação do Python até, tá? Não estou inventando na minha cabeça, é a documentação de regex
do Python é muito boa. Vou até colocar o link aqui, ó. Python 3RE. Ó, regular expressions, rejects. Cara, é um assunto complexo, igual eu tô falando pra vocês. Eu tenho um livro que creio eu que o Felipe também tenha, que o Felipe também tem essas doideiras parecidas comigo, que eu tenho esse livro aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês, que é um livro ótimo para aprender regex. Quer ver, ó? Ó, você já viu esse livro aqui, ó? Olha aí na câmera aí, ó. Expressões regulares. Esse livro é do Aurélio. O Aurélio tava dando um curso na Novatec, no CT da Novatec, esses tempos atrás, que era só sobre expressões regulares, cara. É, o assunto é complexo mesmo. Não, não é brincadeira, não. É, até o curso, ó. Eu não estou fazendo jabá, certo? Não estou ganhando nada por isso. Porém, o cara é foda. O cara é muito bom, mano. Tipo, na real. Eu sou fãzaço dele, sério. Se vocês quiserem curtirem o assunto, com certeza eu creio que compensa fazer esse curso. Eu não fiz, eu acho que no momento eu não estou precisando. Mas é, eu não fiz, na verdade, que também eu ia gastar R$ 300. Ó, até dia 30 do 3, R$ 300. Após dia 30 do 3, 350. Então, quer dizer, não é muito barato também, né? Mas garanto que deve ser um curso foda, né? Nova versão tem até regex no PowerShell do Windows. Olha, cara, louco, hein? Eu tenho esse azulzinho aqui, o mais novo é o vermelhinho, né? Rosinha, sei lá. O meu é esse azulzinho aqui que já tá ficando velho já, coitado. Mas é muito bom esse livro. É, né? Então é, eu tenho azul também. Esse livro é muito bom, recomendo. Então assim, ó. Como é que a gente vai fazer essa brincadeira aqui, ó? Imagine assim, ó. Eu tenho uma frase aqui, ó. Frase. Vou fazer do jeito bem básico pra vocês entenderem. Oi, eu sou o Rafael. Aí eu coloco três exclamações. Ó, mais básico que isso aqui, ó. Ó, tem uma frasezinha ali. Aí, o que que eu vou fazer? É, eu vou fazer aqui um pattern. Ó, o meu pattern vai ser re.compile. Isso aqui é quando você quer escrever o pattern antes de usar aquele search lá, tá? Quando você não quer usar o search. Esse compile é uma forma mais rápida de você trabalhar com regex, tá? Aí eu vou escrever aqui, ó. Eu quero achar a palavra Rafael, só Rafael. Certo? Aí, ó, eu tenho meu pattern e eu tenho minha frase. E agora o que eu tenho que fazer? re.match. O match eu não lembro. Ah, o match eu tenho que passar aqui. Se bem que pattern. Deu um branco básico aqui agora. Search. Eu acho que é esse aí. Acho que eu não preciso usar o match. Search string pattern. Não. Pera aí, só vou dar uma colada aqui, galera. Que eu tenho código já, mas que deu um branco foda aqui. Pera aí. Deixa eu dar uma colada aqui. Rapidez. Se vocês quiserem tomar uma água enquanto eu colo, não seria uma ideia. Água faz bem para saúde. Calma aí, galera.
É que eu tô dando uma olhada nos códigos meio que não são meus aqui. Daí fica chato mostrar, entendeu? Senão eu até mostraria. But é código de trampo, então aí é foda. Acho que achei. Vamos ver. É, não achei. Pera aí. Então vamos fazer diferente. Vamos fazer na mão mesmo aqui. Senão não vai ter jeito. É, vamos olhar na documentação do Python, que a documentação do Python não falha. Ponto compile. Port RE, compile AB. Compile RE, blá blá blá. Esqueci como é que era a sintaxe. PMET. Ah, é isso mesmo. Ah, aqui ó, PMET. Eu faço o P, depois eu faço um match. Sucesso. Então eu vou voltar lá, a mesa de projetos. Estou enxergando bem a tela aí. Eu tenho aqui, ó, vou voltar ao que eu fiz aqui. Frase, pattern. E daí eu tenho que fazer pattern.match. Aí eu ponho frase. Ó, o que que aconteceu? O meu pattern não bateu. Por quê? Porque o Rafael, ele tá no final da frase, certo? Ele está no final da frase, então eu tenho que especificar no meu pattern que aqui pode ser qualquer coisa e aqui pode ser qualquer coisa, tá? Ele está no final da frase, mas no finalzinho ali tem umas exclamações, né? Então agora vamos ver se ele bate. Ó, bateu. É o match bateu, tá? Tem outra forma que é muito da hora. Vocês entenderam isso aqui, né? Esse é o conceito básico. Olha, tem uma frase. Esse pattern aqui só chama Rafael e não tem mais nada nem para frente nem para trás. Quando eu fiz o match, não bateu. Aí aqui eu coloquei tudo que tem qualquer coisa. Aí tem Rafael, qualquer coisa, tá? Esse ponto asterisco significa qualquer coisa. Aí eu faço pattern match frase, ele bateu. Vira aí? Tranquilo? Estão vivos? Então, ó, bateu. Bateu, certo? Funcionou. Só que tem aqui, eu vou chamar de m essa variável. Quando eu tenho um match válido, ele me retorna esse objeto. SRMatch. Aí eu, dentro desse match, eu tenho um group. Esse group, cara. É muito louco. Eu coloco group 0, ele me retorna tudo que tá naquela frase. Group 1, ó, ele falou, pô, cara, não tem nenhum grupo aqui no group 1. Mas por quê? Como é que funciona isso? O que a gente pode fazer aqui, ó, é no pattern, se eu passar assim o Rafael e colocar um parênteses no Rafael, o que que vai acontecer? Ó, que louco. Eu pego aqui o match, tá? Ó, qual que é o match? Ó, o match bateu. Mas agora eu vou ter mais de um grupo. Ó, esse aqui é todo mundo, esse aqui é só o Rafael. Sacaram como é que funciona?
Poderia fazer até diferente. Ó, eu poderia, por exemplo, pegar só o R do Rafael aqui, se eu quisesse. Então, o que que eu tô fazendo aqui? Olha, tô falando assim, cara, eu quero que você case para mim um padrão que tem o Rafael, né? Só que quando você casar o Rafael, no grupo 1 deve ter o R do Rafael, certo? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer isso com os números do nosso baralho. Ah, agora ficou interessante, hein? Quer ver, ó? A gente tem essa expressão lá no baralho, ó, que são números de 2 a 9, tá? E eu tenho um card que se chama As. Não, As não, né, pô? Tô 2 a 9. Tô louco, então. É 2 de paus. Aí, eu vou fazer o seguinte. No pattern, vou fazer um match com o card. Ó, deu certo. Deu match, tá? E aí o M vai ser o match. Qual que é o group 0? Ah, é o 2. Qual que é o group 1? Não tem nenhum. Vocês perceberam que o group 0, ele já pegou o 2? Ó, não pegou naipe. Por quê? Porque lá no meu pattern, eu não estou especificando naipe. Eu não coloquei asterisco aqui, ó. Então ele vai pegar do 2 ao 9 e vai ignorar o resto. Então, cara, eu não preciso nem mudar isso aqui. Ó, que louco. Então, como é que eu vou fazer isso agora lá no código, ó? Eu vou pegar esse pattern. Pegar esse pattern aqui. Ó, aí eu vou fazer assim, pattern compile 2 a 9. Aí o pattern ponto match. Vocês estão achando muito complicado isso aqui ou tá de boa? Se vocês estiverem achando complicado, vocês me falem. Eu vou explicando melhor aqui. Se tiver dúvida, para. Pergunta, porque senão zoa. Ó, o meu pattern match card, se ele tiver um pattern válido, ele vai entrar aqui, tá? Só que, acho que eu vou ter que fazer isso antes, porque senão eu não vou conseguir pegar o nosso amigo M, né? Então aqui eu vou colocar match. Match é melhor. Aqui na documentação do Python você coloca um M e P. Só que match acho que é mais descritivo. If match. Daí eu vou pegar o M group. O match group. E esse cara aqui vai ser o meu number. Tá? Agora, o que que eu vou fazer? Vou converter esse cara pra int. Ó, que doideira, cara. Isso aqui é muita doideira. E aí, o points, eu vou somar com o number. Ó, que louco. Entenderam o que que tá rolando aí? Ficou um código bem curto. Eu diminuí 2, 3, 4. Não. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2. É, 7 ifs. Aqui, basicamente, eu estou fazendo a vez de 7 ifs. Porque eu teria que fazer um if 2, if 3, if 4, if 5, if 6, if 7, if 8, até chegar no 9. Aqui, no caso, eu tô pegando um pattern. Tô vendo se tem do 2 ao 9. Depois vou pegar o match. Se o match for válido, se ele tiver um match válido, ele vai entrar aqui. Aí eu pego o match group 1, que vai ser um número, que vai ser do 2 ao 9. Converto para inteiro e somo nos points. Tranquilo aí ou tá muito enrolado? Vou continuar aqui. Se vocês acharem que tá muito enrolado, vocês me falam. Então aí, é que esse é um conceito chato, cara. É um conceito bem avançado
Acho que porque a gente tá vendo aqui. Eu nem falei nada de regex e tal. Mas assim, pelo menos vocês já estão vendo na prática para que que é usado isso. Agora aqui, a gente vai ter o show points. E a gente tem o nosso teste. Vamos ver se o nosso teste está passando. Primeiramente, Python menos m doc teste é blackjack. Cara, passou tudo, cara. Tudo. Ó, que louco. 27 testes passaram em 5 itens. São 5, 1, 2, 3, 4. É, acho que deve estar contando o init também. Bom, enfim. 27 testes passaram e 0 falharam. Aí, agora vamos entender como é que esse cara está funcionando. Ó, eu vou colocar aqui um IPDB, port IPDB. Vamos passo a passo aqui para a gente ver o que está acontecendo. IPDB 73. Eu preciso de uma range, né? A range aqui tem duas cartas. Deixa eu colocar mais uma, só por via das dúvidas. E aí, a gente vai ter o show points. E aqui vai ter uma variável points, porque ele vai dar um retorno, né? Eu não estou printando essa informação na tela, ele vai me dar um retorno numérico. E aí eu vou printar aqui os points. Points, só para a gente saber. Ficar mais bonito aqui. Points. Ó, então vamos lá, vamos rodar agora. Python blackjack. Ó, entrei lá no método. Qual que é a minha range? Minha range é 2 de paus, 5 de paus e 3 de ouro, né? Então aqui, ó, a soma disso vai ser 7, 8, 9, 10, né? O bom é que vai dar para testar bastante nosso negócio da regex aqui, porque tá tudo dentro da regex, né? Ó, então vamos lá. Qual que é a primeira carta? Card. Tô dentro do for. 2 de paus. O pattern vai compilar. Compilou. O match do nosso card. Debateu? Bateu, ó. Ele tá entre 2 e 9, tá? Porque o nosso card é 2. If card find ice, ele vai pular esse if, que não tem o ice no, na nossa card. E é if match? Ah, então o match é válido. Então ele vai entrar aqui. Qual que é o nosso match.group 0? É o 2, tá? Então ele vai converter o 2 para inteiro e vai somar nos points. Passou. Qual que é o próximo? Card 5 de paus. Ó, o 5 também vai casar com o nosso pattern. O match é válido? É válido, tá? Fez um match com 5. Nosso card não tem ice. Então ele não vai entrar nesse if. O match de novo. O match é válido? É válido, vai entrar aqui. Qual que é o nosso match.group 0? É o 5. Vai colocar no number e vai somar esse number no points. Quantos points eu tenho agora? 7, tá? Qual que é a minha range? São 7, 8, 9, 10. Não. 7, 10, exatamente. Vai somar o 3 agora. O sono tá batendo aqui já, não consegui nem somar mais 7 com 3. Tá foda. Entrou aqui. Qual que é o card? Card é 3. O pattern. O pattern vai bater com 3? Vai bater com 3. Qual que é o match? O match é válido? É válido. Find ice. O ice vai bater? Não vai bater porque não tá no card. Vai pular pro match. O number. Match.group 0. Ó, beleza, é 3. Tá? Tenho 3 de ouros, ele pegou 3. Converteu para inteiro, somou nos points. Aí acabou nosso for. Quantos points eu tenho? 10. E aí ele devolve os points
lá para baixo no nosso if name main e vai printar os points aqui na tela. Points 10, print e terminou a execução do programa. Sacaram aí como é que está funcionando a coisa? Tranquilão? Ficou alguma dúvida nisso aqui, galera? Eu só vou fazer uma outra coisa aqui que é necessária pra caramba, que eu não fiz. Vocês perceberam que eu coloquei essa função, essa docstring, né? Que a gente chama de docstring, para documentar as nossas funções. Eu não fiz isso nos outros. Então aqui eu vou terminar essa função tá terminada. E eu vou dar um add nela. Git add git commit menos -m adding show points, adding show points function. Beleza, git push origin master. Adicionei lá. Agora vou fazer outro commit só para adicionar a documentação das nossas funções. Ó, o reach this function get one card off. Não, get one card off in a deck and remove discard from original deck, tá? Só vou documentar aqui para ficar bacana. Quando fica com duas linhas, eu prefiro fazer dessa maneira aqui. Show hands. Show hands. Show all cards on hand. Show all cards on hand. Tá. Calculate and return points from hand. From actual hand. Beleza. Tá documentadinho aqui agora. Certo? Aí. Acho que eu vou remover esse comentário aqui também, que agora tá ficando inútil. Acho que vocês já pegaram essa ideia do alias aqui, né? Na verdade, eu só coloquei aqui, ó, para mostrar que você pode importar chamando com outro nome, né? Eu vou remover isso aqui porque tá ficando um comentário inútil aqui. Tá só enfeiando o nosso programinha aqui. Agora eu vou fazer um outro commit. Git commit menos -m add doc string for functions status git push origin master. Opa! Cara, eu não sei o que está acontecendo no GitHub hoje. Ele tá, acho que ele tá perdendo as chaves lá que a gente tem. Não sei por quê. É a segunda vez que dá essa mensagem aqui, ó. Essa mensagem geralmente dá quando você conecta numa máquina por SSH a primeira vez e ele não tem essa máquina na lista de que não hosts. Ah, sei lá, esquisito. Segunda vez que acontece isso comigo hoje. Acho que o GitHub tá meio loucão, tá fazendo alguma coisa lá nos servidores deles. Bom, então, beleza. Tá tudo lá, bonitinho. E acho que por hoje, galera, a gente vai terminando por aí. Ó, a gente terminou a show points. A gente vai ter a surrender, a show money e a função bet, tá? Que é pra apostar, na verdade, comprar o número de fichas correspondentes com aposta em dinheiro, né? Essa função acho que vai ser uma das mais legais. Mas ó,
Eu vou deixar essas três para outro vídeo que eu vou gravar essa semana ainda. Não prometo que seja amanhã. É, talvez amanhã ou talvez quarta-feira, tá? Acho que lá por quinta-feira vai estar online já. E aí vocês podem assistir lá. Eu vou tentar fazer curto, tá? Aí eu não sei, porque eu falo pra caramba também, né? É meio difícil fazer os vídeos curtos. Mas vou tentar. A gente vai ficando por aqui hoje. Então, tá? Espero que tenha. Ficou claro aí tudo que a gente fez aqui? Outra coisa que eu não mostrei pra vocês, que é muito legal também, que acho que compensa mostrar. Existe uma forma no Python que você consegue chamar o script ou o módulo que você está fazendo e rodar na linha de comando as funções. Ó que louco. Você dá um IPython-i, tá vendo, ó? E aí eu colocar blackjack. Ó. Ele rodou o main lá, ó, tá vendo? Rodou todo mundo lá que tinha que rodar. E agora o que que acontece? Eu estou com essas funções todas no meu namespace, ó. Eu tenho o createDeck, eu tenho o hit, eu tenho o showHand, tá vendo? Eu tenho o showPoints. Então, dessa maneira é legal para vocês brincarem também, porque assim vocês começam a entender um pouco melhor sobre módulos. E outra coisa que é bacana, eu falei para vocês escreverem esses docstrings aqui. Para que que serve isso, né? Ó, o showPoints, por exemplo. Quando eu coloco interrogação, ele vai me chamar as informações que ajudam a pessoa a usar aquela função, né? Então eu tenho aqui, ó, signature showPoints hand. Docstring. Qual que é o docstring? Calculate and return showPoints from actual hand. Então, isso aqui fica de documentação para o projeto, entendeu? Isso aqui é muito legal. Outra forma de eu acessar essa documentação, a gente coloca doc. Doc não, help. E coloca aqui showPoints, por exemplo. Olha o que vai acontecer, ó, help. Help é um function showPoints. ShowPoints, hand. Calculate and return points from actual hand. Olha que da hora. Então, assim, vocês conseguem ir fazendo uma pequena documentação do projeto, só vocês documentando essas funções. Já começa a ficar bem bacana, bem profissional, assim, vamos dizer, né? Porque isso é bacana, porque você não faz código pra você, cara. Você faz código pro mundo, você faz código pra outra pessoa. Você faz código, às vezes, para uma pessoa que trabalha com você, junto com você. Você tem que sempre pensar no, nos outras pessoas que vão ler seu código. Não pode fazer qualquer porcaria, tá? Ó, então, ó, o help show hand, por exemplo, ó. Show all cards on hand. Então, cara, funciona perfeitamente. Se eu pegar aqui, por exemplo, ó, eu quiser testar os caras todos aqui, eu crio um deck, ó. Create deck. Ó, qual que é o deck? Opa! Deck. Ó, o deck é essas cartas aqui, ó. Só que elas estão ordenadas, ó. As de paus, dois de paus, três de paus. Agora o que eu vou fazer? Vou fazer um shuffle. Deck. Qual que é o deck agora, ó? Ó, embaralhou, tá? Eu posso fazer os mesmos procedimentos que eu tenho aqui na manual, para estudar o que que tá acontecendo, tá? Aí, ó, eu quero fazer um hand igual a esse cara aqui, ó. Só que eu quero fazer, em vez de com 3 cartas, eu quero fazer com 10. Sei lá, sou loucão. Olha lá, ó. Hand. Tô com 10 cartas. E quantas cartas tem no baralho agora? Len. Deve ter 42. 42. Agora eu quero mostrar a hand, ó. Show hand. Show hand, hand. Olha lá, 10 cartas. Mostrar as 10 cartas que eu tenho. Os points agora, vamos ver quantos points eu tenho. Show points hand tem 39 pontos. Se fosse um jogo de 21 real aqui, já tinha estourado faz tempo, né? O limite é 21, né?
Então tem 39 points. Então, cara, essa opção, ó, prestem bem atenção nessa opção, IPython, ou vocês podem chamar o Python, não precisa ser o IPython, ó, tá? Menos i. O menos i, ele vai entrar no, ele vai fazer um, acho que é uma introspecção que ele chama. Vamos ver como é que é o nome desse menos i. Só para eu não falar asneira para vocês. É, inspect. Ó. Inspect interactively after running script. Então ele roda o script primeiro, depois ele inspeciona interativamente. Ou seja, você cai lá dentro do script, cara. E aí você pode fazer o que você quiser aqui, ó, que louco. Tipo, ó, aqui tô com ele de novo, ó, deck, create deck. Aqui tô no Python puro, não tô no IPython, ó, tá vendo? Deck. Funciona da mesma maneira. É que o IPython, ele facilita um pouco as coisas pra gente, né? Ele é mais simples, é um interpretador mais robusto, mais cheio de coisas, vamos dizer assim, mais funcionalidades, né? Bom, galera, é 11:02. Hoje não quero extrapolar muito aí. E eu vou gravar o vídeo e depois vocês me assistem aí, tá? Essas três funções que faltam. E na próxima segunda-feira a gente vai ver um negócio muito importante. Se vocês puderem, compareçam, porque a gente vai ver como é que a gente acaba com essa porcaria aqui desses testes aqui, ó, que tá tudo mal organizado. A gente vai organizar isso aqui de uma forma melhor e a gente vai começar a usar unit test pra gente fazer isso, certo? O bom é que vocês já pegaram o espírito da coisa aqui, imagino eu, né? Mas assim, vamos continuar fazendo o mesmo procedimento. Escrevendo teste, faz a funcionalidade. Escreve outro teste, faz a funcionalidade. Sempre baseado em TDD, tá? Guiado por teste. TDD. Beleza, galera? Tranquilidade? Alguma dúvida? Tô pensando em encerrar. Tiverem dúvida, agora é a hora, hein? Tranquilo aí, Alton? Beleza. Fechou então, galera. Se vocês puderem, tiverem com tempo, vão vendo o que que vocês conseguem refatorar desse código que eu fiz hoje. Eu acho que com certeza eu devo ter feito alguma coisa que pode ser melhorada no código. E se vocês procurarem esses defeitos e entenderem melhor, vocês podem achar essa parada aí e me mostrar depois que vai ser da hora. Tipo, pelo menos todos os outros códigos que eu fiz durante os nossos live encodes aqui, eu sempre fiz alguma merda, né? Não sei se vocês perceberam. Não teve nenhum que eu não fiz nada errado, tá ligado? Fala assim, nossa, ó, o cara não erra, né? Eu sempre, não, eu sempre tive alguma falha. Então, se vocês puderem olhar com mais calma esse código aí, a gente pode melhorar isso aí, tá? E também vou adicionar vocês no repositório do Git. E eu quero que vocês coloquem o código de vocês nas respectivas pastas de vocês lá. Se tiverem dificuldade, me falem durante a semana e a gente vai resolvendo isso aí. Certo? Eu vou esperar que segunda-feira que vem vocês tenham colocado pelo menos alguma coisa lá. Tipo, não precisa estar todas as funções e tudo mais. Mas coloca alguma coisa, porque se alguma coisa que você colocar lá já pode ajudar outras pessoas. E o código já pode estar diferente das outras pessoas e a gente pode aprender mais com isso. Beleza? Então vamos ficando por aqui. Boa noite aí para todo mundo. Quem puder, se quiser também, vamos no Grupo Pai lá, sabadão, 6 horas da manhã, eu vou estar na rodoviária. Quem não souber o caminho, a gente se perde junto lá. Beleza? Porque eu também não, na real, acho que eu nunca fui para lá, mas enfim. A gente se perde junto. Se perder junto é melhor do que se perder sozinho. É, o encontro sobre data science, o Felipe que chegou um pouquinho mais tarde aí.
Se puder ir, cara, vai ser bem da hora. Vou mandar o link aí de novo, ó. Tá? E tem o Rupai, que também eu tô fazendo propaganda, que eu vou colar lá. Já até paguei minha inscrição. Não é caro, tá? Dá uma olhada nesses dois eventos aí. Bom, galera, vou ficando por aí então. Boa noite para todo mundo. Falou.